o chutão do zagueiro sem essa bola construída passando pelo meio. Matheus Santos dominou com categoria, meteu na entrada da área para gol, Anderson! De novo, no duelo aí, Cauê Robson, melhor para o goleiro americano, fez mais uma defesa, perdeu mais uma chance o Corinthians. Matheus Santos na velocidade, vai levando o América à frente. Lançamento na ponta esquerda para Carlos Alberto, invadiu a área, deu come. Disputa pelo alto, a bola fica nos pés do Gustavinho, Matheus, Cauê, avança o camisa 18 da equipe do América, pedalou para cima do marcador, cruzamento, passou do Gabriel, gol! América tá no ataque, Guilherme, Matheus Santos, cavadinha para o Einstein de cabeça, tentou ligar ali, boa proteção do Matheus. Bom volante, Matheus. Ele é alto, né? É passe errado, passe curto. Movimentação é boa, vai partir o time do América. Nunes deixou do lado esquerdo, a bola vai ficando para Carlos. Ele desce em velocidade, olha o América. Com perigo, contra-golpe, a chance, Matheus Santos. Espetacular, Felipe! Vem pro ataque pela esquerda. É o Grêmio, bola do Peleia, fez a finta. Tá pintando o gol, Ricardinho na zaga. Entrou Pedro Lucas na trave, mas não valia. Da equipe paulista, segue o líder, o Corinthians é o primeiro colocado. Olha o Matheus Santos, com categoria, foi fazendo fila, adiantando para Gustavinho. A bola no meio, Pedro Franco. Vem chegando a equipe do Flamengo, vinha chegando. Retoma a bola a equipe do América, pode tentar o contra-ataque. Vem descendo em velocidade a equipe do América. Olha a tentativa de chegada. Bola dentro da área, vai bater pro gol. A bola passa perto demais. Conduz. Buscava o passe para o Robert. Muito atento ali o Matheus fazendo a cobertura. E saindo com a posse de bola. Já recebe pelo centro de campo. Volante que... De cabeça. O América tenta sair. Tá encaixotado ali na marcação. Rodolfo. Matheus Santos. Lucas Gabriel. Gira. Tenta achar o espaço. Abre para Einstein. Zé Vitor. Chamando o goleirão. Robson. Matheus Santos de primeira para Zé Vitor. Também de primeira para Lucas Gabriel. Para Matheus Santos. O América tenta sair da marcação. Gol. Madruga. Léo Ribeiro. Erra na saída do Sportivo Brasil, fica com o Matheus Santos. Também tem muita qualidade esse volante. Bom jogador do América Mineiro. Primeiro volante que sabe sair jogando, muito forte fisicamente. Pressionado, acabou perdendo a bola para Guilherme. Matheus recolhe para o América, parte para cima, Matheus na velocidade. Vai para a entrada da área, ainda ele está bloqueado. Tocou para Carlos Alberto, invadiu, cruzou, corta! Descola um cruzamento para a segunda trave, sobe por ali o manche antes dele, o Matheus. Matheus que domina. De bola. João Gabriel. Abertura para Matheus Santos, faz o drible para cima do seu marcador, avança. Olha a boa jogada do América pelo lado direito. Rafael. Calibrou para o cruzamento, bola para dentro da área, Matheus sobe e corta. Entrada da área. Corte da defesa do Botafogo, Matheus Santos ficou com a sobra, avisou, bateu o Andrew. Vem descendo o camisa 2, Iago, Pedro Lucas, o Grêmio chega no finalzinho da partida, vai firme ali Matheus Santos no quarto. Afastou o perigo, Luan Brito perdeu, volta o América vai pra cima nos instantes finais, 41, bola pra Diogo,
Gol! Do São Paulo. Ainda a recuperação do América, trabalhando aqui pelo lado esquerdo, tá o Matheus Santos, tenta o cruzamento para a área, a bola passou, sobrou pro América, dentro. São Paulo tenta sair o Thales, passou pela marcação dupla americana, não passou pelo número 5, estava atento o Matheus. Cruzamento no segundo pau, a cabeçada pra fora! Do Brasileirão Sub-20. E vai mudar, viu, Emerson? Não vai dar mesmo pro Daniel nessa bola esticada, sentiu bem a posterior, daqui a pouquinho vem mudança no Corinthians. Einstein, Matheus Santos. Lançamento pelo alto, Carlos Alberto escorou. Foi pra cima do marcador, olha a bola pro Rafael, ponta esquerda, cruzamento, corta a defesa mais uma vez. Dois para o América, um para o Fluminense. Corte do Matheus Santos, volantão. Gustavo. E o Flamengo ali vinha tentando roubar a bola, acabou não conseguindo, a bola sobra no meio mais uma vez para a equipe do América. Tentativa de bola na frente, Carlos Júnior entrou, deu quem era pro gol, pode sair o segundo gol do América, bateu, tocou, pode sair o gol!